Procafé 2011, dia de campo. Tivemos várias apresentações. Uma das apresentações foi com o Rodrigo sobre custos da implantação e manutenção da irrigação no cafeeiro. Irrigação de gotejo. Rodrigo, bons números. Tivemos uma boa apresentação sua. O pessoal pode, inclusive, encontrar aí. Basta digitar. Apresentação é dia de campo pro café, custos da implantação de irrigação, que você vai encontrar na íntegra a apresentação dele. Mas, Rodrigo, o que você nos fala da irrigação do cafeeiro? É um bom negócio? Sim. Os resultados que a gente tem obtido aqui nos últimos 10 anos têm mostrado que a irrigação ela é viável para o cafeicultor. Os déficits hídricos registrados nos últimos anos têm prejudicado muito a produção no ano seguinte. Nosso custo estimado para esse ano foi na média em torno de 4 sacas para um custo de implantação e manutenção do sistema. A nossa média de incremento está variando em torno de 15 a 20 sacas a mais por ano. Você abatendo, está sobrando em torno de 10, 11 sacas de margem bruta para o produtor. Ele tirando o custo de produção é o que vai sobrar limpo na mão dele. Quais são os custos da implantação? É o custo praticamente do projeto. Depende do teu tipo de sistema, né? A gente pode trabalhar com sistema de tripa, pivô. No caso que a gente tem apresentado aqui é o sistema de gotejamento, que está variando em torno de R$6.000 o hectare, um preço médio. Além da implantação, quais os custos que ele tem com a irrigação? A gente tem os custos de peças, de reposição, né? A parte de manutenção. É o custo de uma mão de obra que você utiliza durante o ano, né? E mais o custo inicial, que seria o custo de implantação. Somando o custo de manutenção, também temos a parte de energia, que está girando em torno do custo de manutenção em torno de R$620 por hectare ano. O implemento de ganho de produtividade, qual é? O incremento médio nosso que a gente tem conseguido nos últimos 10 anos está em torno de 45%. Enquanto a média do nosso sequeiro está variando em torno de 44 sacas, o nosso irrigado padrão, que é apenas uma irrigação suplementar, né, o que falta em alguns períodos críticos, está com média de 64 sacas. Então, em torno aí de 15 a 20 sacas a mais para a lavoura irrigada. Produtor que pensa em fazer irrigação, que mensagem você deixa para ele? É uma tecnologia que agrega bastante para o produtor, né? Ele tem que medir e fazer os cálculos desse orçamento inicial, que não é um orçamento barato, é um orçamento bem caro de um projeto de irrigação. Mas acredito que em 2-3 anos de produção ele consiga pagar o equipamento e depois ele só vai obter lucro com esse tipo de sistema. Mais alguma coisa? Não, acho que era só isso. É uma oportunidade, né? É uma técnica que está agregando bastante para o produtor. Eu desconheço uma outra tecnologia que agregue tanto quanto a irrigação, quanto aos resultados que a gente tem obtido aqui na fazenda experimental. Ok, muito obrigado.